E Hi Girls, tudo bem com vocês? Eu sou a Emily, quem é você, e no vídeo de hoje a gente vai tentar passar ali 15 dias, vamos dizer assim, fora da fogueira. Só que a gente não vai falar nada, então o vídeo todo vai ser com o nosso silêncio. Então aproveitem o vídeo porque, olha, é sério, tá muito bom. Um beijão da Mili. Mua. Então tá, gente, esse foi o vídeo e se inscreve no canal e eu te espero no próximo vídeo. Mua!